Acabou. Vai, mozinho. Ai! Que susto! Oi, oi, meninas, tudo bem com vocês? Olha quem eu trouxe pra gravar aqui depois de muitas chantagens. E ele veio pra gravar comigo! Oi, tudo bem? Vocês me pediram muito, muito. Valeu, muito. Meu oi! Valeu, valeu. É, vocês me pediram muito pra poder gravar com ele, ele tá aqui. E a gente decidiu gravar uma tag, que eu acho que é tag, não, eu não sei o que que é. Mas é tipo um desafio, leitura labial. Ele vai estar ouvindo música e eu vou falar três frases e ele vai ter que adivinhar o que que eu tô falando. Mas tipo, vai estar muito alto no fone a música, então ele não vai entender e vai ser bem legal. E três músicas pra ele, três músicas pra mim. Então vamos começar. Olha, gente, tá, vai tocar a música agora e tá, tipo, no mais alto mesmo. Eu estou com frio. Eu estou com frio. Fala. Eu estou com frio. Eu sou linda? É isso? Não. Fala de novo. Eu estou com frio. Eu não tô ouvindo? Não. Eu estou com frio. Eu estou contigo? Quase. Não, errou. De novo. Eu estou com frio. Eu estou ouvindo. Eu estou com frio. Ah, eu estou com frio. O Santos é campeão. Fala de novo. O Santos é campeão. Abre a boca. O Santos é campeão. Não sei. De novo. O Santos é campeão. Hã? O Santos é campeão. O Flamengo é campeão? Ah, você tá ouvindo? Não. Não. O Santos é campeão. É campeão? O Santos. O Santos? É. Eu vou para as Olimpíadas. Eu vou para casa. Eu vou para as Olimpíadas. Eu vou no banheiro. Eu vou para as Olimpíadas. Eu vou para a escola. Eu vou para as Olimpíadas. Você vai para as Olimpíadas. É, gente. Agora sou eu. Tá me ouvindo? Tá me ouvindo? Eu falar? Amor, não dá pra brincar com você porque a sua orelha não funciona. Você tá me ouvindo? Sério? Sério? E agora? Amor, não é possível que você tá me ouvindo. Tá me ouvindo? É sério? Você é linda? Assim você me ouviu? Não, não tô te ouvindo não, vai, vai. Nossa, é um texto? Vai. Você vai comprar coxinha pra mim. Você vai comprar coxinha pra mim. Muito fácil. Tá. Calma aí, deixa eu pensar. Mano, tá muito alto. Tá muito alto. Deixa eu pensar. Calma aí. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Outro texto? Não, vai. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Fala de novo. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Fala de novo. Não, não, foi demais. Abre a boca. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Eu sou
De novo. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Eu sou uma filha da mãe? Não. De novo. Para de gritar. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Você... eu sou... Acabou a música. Vai, fala. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Eu sou... Perfeitamente maravilhosa. Eu sou... Perfeitamente maravilhosa. Perfeita? Linda, maravilhosa? Não. Quase. Eu sou perfeita? Mente maravilhosa. Bonita e maravilhosa? Não. Perfeitamente maravilhosa. Eu sou perfeita? Não. Eu sou... Perfeitamente maravilhosa. Eu sou perfeita, linda e maravilhosa. Não. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Eu sou perfeitamente maravilhosa. Aê! A 25 de março é maravilhosa. Calma, fala. A 25 de março é maravilhosa. Devagar. Não, porque você vai saber. Vai. A 25 de março é maravilhosa. Chuta. Eu só entendi linda e maravilhosa. Não é linda e maravilhosa? Não? Não. Fala de novo. A 25 de março é maravilhosa. Na roça? Não. Quem ganhou? Não sei. Não grita não. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Eu apoio muito. Todo mês um vídeo com ele aqui. Deixa aqui nos comentários se vocês querem, tá bom? Mas quem tem que querer sou eu. Não, mas quem manda são elas. Não. Quem manda são elas. Não. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Até a próxima. Dê o like. Dê o dislike. Não! Ué, se não gostou, dê o dislike. Não, não dá nada. Melhor não dá nada. E se inscreva no canal. E me acompanhe em todas as redes sociais que vão estar aparecendo aqui, tá bom? Então, super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!